a tu izquierda directo. Dios, no me encuentro. Opa, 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 opa. Safe zone evac orders are in effect. Mas quando chegares aqui? Quanta gente é que eu já matei aqui? Ganhei isto, vou ficar sem as merdas que tenho, mas não consigo fazer muito, mas fazer muito aquilo aqui. Vamos estar um bocadinho longe demais para estar. A quantidade de sacos. Ficar sem vidas, foda-se. Ah, oh, meu armor, foda-se. Ninguém tem um único armor. Essa merda, MPs e o caralho. Olha para essa merda! Sozinho, meu. Foda-se.